Thank you.
Temos tido sorte, fizemos todos os cortejos e está a correr bem. Vamos ver o que vai dar. Este ano foste o mordomo. Para o ano, como é que está prevista esta festa do Rebentão? Pois para o ano, isso no fim de hoje da festa já tem o sorteio. Vamos lá ver quem é que vai lhe sair a sorte do trabalho. E se calhar-se novamente a ti, o que é que estavas disposto novamente a cumprir com essa tradição? Sim, estava disposto a seguir, para ajudar agora com os mesmos compromissos, as mesmas responsabilidades, não. Marcelo, uma mensagem para aqueles que nos ouvem, que depois nos vão ver, para virem aqui ao Rebentão. Olha, que venham cá à festa. Vamos ter arrematações, vamos ter a filarmónica e por volta das 21 horas irá ter cantigas ao desafio contra os cantadores da terceira e um graciosense, que é o São António Paz. E é isso, venham à festa, vamos ver se temos sorte com o tempo, para isso chegar ao fim. Muito bem, obrigado a Marcelo. Thank you.